Thank you.
Roma um imperador que se chamava Ludon. Era bondoso, justo e defensor desse mesmo património. Ele apaixonou-se um dia pela filha do rei de Hungria, com quem contraiu património. Por sina que praticava no mundo a caridade, pois ela também o amava com toda a sua castidade. O desventurado marido, certo dia foi traído por tremenda falsidade. Alvaro, que era cunhado dessa mesma porcina, e que se tornou malvado pelo vício que o domina, e pelos prazeres da vida, quis aproveitar a ida do irmão à Palestina. Por essa ideia malvada, foi pior que um ladrão, ao tentar sua cunhada que não lhe dá aceitação. E pela sua exigência, ela perde a paciência e mete-o na prisão. Depois de lhe contar, Ludon mandou a matar, o que isso não acontece. Passa tantas necessidades, cura tantas enfermidades, e do marido nunca se esquece, por tudo o que sofreu. A cabo de anos ela apareceu e ele não a reconhece. O assunto vai seguir. E só vos queria pedir a todos que aqui estão, desde o velho à mocidade, que tenham a maldade de prestarem atenção. O dono homem sereno vai para a Palestina e vai deixar o governo à imperatriz. Salve, dizes. Diz-me lá, minha querida, por que estás assim tão triste? A pensar na tua ausência e nesta tua coragem, que a divina providência te ajude nessa viagem. Apesar da sensatez, na tua tristeza reparo, por ser a primeira vez em que eu de ti me separo. Eis aqui minha mensagem. Tenhas uma boa viagem e que Deus seja teu amparo. Nada te quero negar. E ao jurar que sou feliz, já que eu vou, quero pagar as promessas a que eu Deus fiz. Paga a Deus o teu tributo, ao meu querido dono, e pede-lhe que haja fruto deste nosso matrimónio. Por amor temos tentado formar uma geração. Se o fruto não nos é dado, só Deus sabe de razão. Ficamos penalizados, e se é dos nossos pecados, que nos dê o seu perdão. O teu amor, minha carinha, eu sei bem que é verdade, mas eu vou ficar sozinha e com grande responsabilidade. No mundo, infelizmente, aparece muita gente com ódio, inveja e maldade. Eu quero que haja respeito às leis que estão decretadas. O povo está sujeito a elas serem aplicadas. Este é o meu critério, para não haver adultério nem pessoas difamadas. Tens de ter paciência com a nossa separação, e durante a minha ausência, governas bem a nação. Não fiques preocupada, porque serás auxiliada por Albano, meu irmão. Deus te leve em boa hora. Adeja até à primeira, que a Virgem Nossa Senhora seja tua companheira. Adeus, minha querida, só tu és a minha vida. Adeus, até à primeira. Thank you.
alegria dentro do meu coração, porque sempre chegou ao dia de me ver livre do meu irmão. Agora, a minha cunhada, aquela joia encantada, virá ter à minha mão. Eu bem sei que sou cunhado, mas é este o meu prazer, porque estou apaixonado e espero por você. Eu vou procurar maneira, embora que ela não queira, mas eu aqui hei de vencer. Oh, Virgem Nossa Senhora, dá-me a vossa proteção. Fazei com que eu possa agora dirigir a minha nação. Eu preciso de falar, que seja tarde ou seja cedo. Um caso em particular, uma coisa em segredo. Senhor, em si repare, diga-me, seja claro, porque eu estou com medo. Eu ando alienado com esta minha loucura e sinto-me apaixonado pela vossa promesura. Vos peço por caridade que tenha pelo menos piedade desta pobre criatura. Afasta-te, meu traidor, e respeita-te, meu irmão. Eu acerto sem o rancor só por esta confissão. Nada me fará dizer. Eu preferia morrer, mas deixar. Isso não. Tu ainda não ouviste. Retira-te da minha frente. Se acaso tu insistes, denuncio-te a toda a gente. Oh, meu Deus, ouvi as orações desta vossa serva Cristina e afastai as tentações de quem não se unida. Vós, Senhor, que perdoastes, tendo de mim compaixão, e vos peço que me afastes de qualquer tentação. Temos um infeliz que ele quer uma atenção. Não fazes dessa maneira. Isto não é brincadeira. É preciso afirmação. Eu tenho a firme certeza e aconselho a Vossa Alteza a ter uma solução. Já que tu assim insistes, diz-me lá o que ouviste sobre esta acusação. O vosso cunhado Albano, de tudo, é responsável. Estava a armar um plano que não há nada agradável. Dizia que estava farto. E na vida, tanto esperar, que ia entrar no seu quarto e que daí ia amordaçar. E se tal coisa fizesse, para que ninguém soubesse, acabaria por a matar. Eu já me vou prevenir. Esta notícia me convém. Uma coisa te quero pedir. Não contes nada a ninguém. Olha que então meu cunhado é propor-me uma ofensa. Eu fico muito obrigado. Também esta recompensa. Por tudo que respeito, embora em compromisso, eu juro que não aceito nada pelo meu serviço. Não fiques preocupado. Com respeito ao meu cunhado, eu encarrego-me disso. Comandante, há um sujeito, segundo o que se diz, que está faltando ao respeito às leis deste país. Não é preciso afinal. Sentir-se a pressão. Porque tens a guarda real ao serviço da nação. A meu cunhado Albano, o homem a ser detido, pelo ato desumano, por eu já conhecido. Tudo se há de resolver. E até poderá ser que ele se tenha arrependido. O Albano é fechado, creio que é necessário. Apesar de estar bem e de deixar Jerusalém, cidade da Palestina, a hora será propícia
de enviar esta notícia à minha querida porcina. Ora! Vais ir à pé. Levar esta mensagem. Eu quero ver toda a gente a prestar-nos homenagem. Que a partir de agora, a Virgem Nossa Senhora nos dê a boa viagem. Vossas santas chagas, ó Santíssima Trindade, a ti vos peço que tragas a minha felicidade, que de mim está ausente, porque em meu coração sente uma grande saudade. Senhora Imperatriz, vos saúde com a paz e que seja muito feliz com a notícia que vos trago. Eu fui mandar vir à frente uma notícia de valor. Para dizer brevemente, chega ao nosso imperador. Teremos festa rasgada. Assim está decidido. A cidade engalanada à espera de meu marido. A minha decisão é esta, de te pôr em liberdade e compartilhares na festa. Espero que no que tiveres, tu tenhas te arrependido para seres um cavalheiro esquecido de te pedir. O caso se passou, eu desde já te perdoo em nome do meu marido. Aqui tens este roubão. Que estás-te a derrubar? E de esperar vosso irmão, que deve vir fatigar. Mostra a sensibilidade e diz-me que na cidade está tudo engalado. Ludon está ansioso por notícias da mulher, mas ele ficará desgostoso com a mentira que eu lhe disser. A mentira será bem feita para o bem de o convencer e ela ficará sujeita ao que vier acontecer. Malvado é malvado e procura dar um corte. E o Ludônio, coitado, fica às portas da morte. Bem-vindo, irmão. No silêncio que reposa, que notícias trazes então da minha estimosa esposa? É tão duro o sofrimento que para ti estava guardado. É preciso neste momento que estás bem preparado. O que tenho para te dizer é um caso mal julgado. Oh, meu Deus, que aflição! Para quem tanto já sofreu. Mas então, fala, irmão. Conta, o que aconteceu? Deste-me uma certa vantagem com a tua ideia bela. Senão não tinha coragem de falar no nome dela. Eu contar-te tudo vou, jurando pela minha vida, que tudo isto começou no dia da tua partida. Em alta noite avançada, em determinados momentos, vossa esposa, minha cunhada, entravam nos meus aposentos. E como uma mulher louca, que raras vezes acontece, pôs-me uma mão na boca para que eu nada dissesse. Disse-me que não te amava, que me queria como amante. Na altura que me convidava, é um crime repugnão. Não imaginas, Ludônio, como ela te tem rancor, porque no teu matrimónio não há fruto de amor. Rogou ela tanta praga, a ousar-te falsidade. E que tu eras a chaga da sua infelicidade. Depois de ter desmaiado, parece que desatina. E como alienado, ordena matar a porcina. Depois de ter desmaiado, parece
fechar a minha porta. Haja aquilo que houver. Tragam-me a minha mulher para que ela seja morta. Ó Santíssima Trindade, sempre de mim, compaixão. Perdoei a falsidade desta terrível traição. Ela não pode fugir. É necessário homem. Primeiro, vamos seduzir. Depois, havemos matá-la. Para que não haja mortes, tem que haver um conselheiro. Havemos de deitar sortes para saber quem é o primeiro. Eu aviso o primeiro. Retira-te da minha frente. Hoje o meu ferro e sei. Do meu sangue, enfim. Rapaz! Muita cautela! O primeiro a tocar nela será morto severamente. Eu vos agradeço, senhor. Sejam mais pelo chão. Por ter sido o meu salvador desta cruel traição. Desculpem-me, ilustre senhor. Eu preciso saber agora se isso foi seu saco. Saber é meu desejo. E por aqui que vejo, sou dama de alta linhagem. Sou uma mulher infeliz, vítima de uma traição. Juro que nada fiz. Só falta a acusação. Caso que eu nunca julgava, mas digna de ser escrava pela vossa proteção. Quatro é verdade que vai trazer alegria. Uma grande amizade de Burtina com Sofia. Quatro é verdade que vai trazer alegria. Uma grande amizade de Burtina com Sofia. Aquela pobre desgraçada, que estava à beira da morte e sem poder fazer nada, estava uma a dizer que ela, antes de morrer, havia de ser violada. Que mal terá feito? Para quem a condena? Que sem dor nem respeito, alevava a triste cena. O povo nunca pensou que Jesus também perdoou a Maria Madalena. Eu juro que hei de fazer tudo o que me for ordenada. E é com muito prazer faço ficar descansada. Não olha, circundência, para lhe ajudar aqui estou, pedindo que se esqueça de tudo o que passou. Eu tenho esta criança que ao meu coração se liga e também tenho a esperança de seres uma boa amiga. O que mais posso desejar de vós, senhora Cursinho? Só que me deixe beijar sua mão peregrina. Eu tenho nesse respeito a sua cunhada e irmão, para que venha desse jeito, trazendo-me a intenção. O que eu lhe quero pedir, que não torne a insistir, se não faça acusação. Um pobre homem sozinho, sem amor e sem carinho, é uma vida desgraçada. Mas vingar-me-ei a caminho. Vou matar o meu sobrinho para ela ser condenada. Cozinha é perseguida no mundo constantemente. E mais uma vez na vida é condenada inocente. Cozinha é perseguida no mundo constantemente. Mais uma vez na vida, é condenada inocente. Ó Santíssima Trindade, Pai Filho e Espírito Santo, sinto de mim piedade, a render-te o meu pranto. Sabe que tenho sofrido neste mundo desgraçado. Perdoai o meu marido e alvar o meu cunhado. Ó Deus onipotente, escutai a vossa serva. O pecado é a serpente, tentando constantemente, como pintou a Eva. Agora estou descansado. O trabalho está feito. Eu fui degolar, mesmo no seu próprio leito. A coisa está preparada para ela ser condenada e eu nunca ser despedido.
por lá. Oh, meu filho, meu amor! Quem será este traidor? O assassino, malvado! Eu tenho a despeita! Só posso ser a sujeita de que tens tanta amizade! Essa mulher malvada, que é tão desvergonhada pela sua falsidade! Ai, o meu filho bendito! O seu corpo esfacelado! Mas eu não acredito que ela tenha o degolado! Não foi outro engano! É como ter tal traição! Pois, ela ainda tem a própria faca na mão! Aí tens mais uma razão para poderes condená-la! Resta-me saber então, por que é que eu não falo? Apesar do sucedido, condená-la tem o custo! Talvez tenha-me descido com este tremendo susto. Já vos disse, não nego. Ela matou o meu sobrinho. Eu próprio me encarrego pela morte desse anjinho. Do sentido não me sai a quem tanto eu queria bem. Eras o elenco do teu pai, a luz dos olhos da tua mãe. O seu amor se revela por esta dor tão sentida. Mas tão bem morta seja aquela que te deu o cabo da vida. Eu já dei o julgamento pela dor que me acarreta. Vou mandá-la neste momento lá para a ilha deserta. Ela vai ser desterrada, fugindo aos seus amores. Vejam-lhe-se a assinar.
É um sinal que me desperta, que me faz admirar por ser ainda deserto. É verdade, comandante. Não há coisa que não se faça. Abordamos mais à frente para vermos o que se passa. Uma pergunta que vou fazer. Desculpe-me em lugar. Gostaria de saber como foi aqui parar. Vendeu-me, meu marido, junto com mais pessoal. O barco foi surpreendido por um terrível temporal. Um naufrágio que sofreram. Creio que todos morreram. Só eu me salvei afinal. Ao cruzar as minhas mãos, nesta hora tão sublime, eu pedi a vós irmãos que me levem a terra firme. Este pedido tem algo que conduz a lugar certo, ao quartel de um fidalgo e que se chama Alberto. Fala com simplicidade e o diálogo continua. Quer que esteja à vontade, como se a casa fosse sua. Pela bondade vossa, peço à Senhora das Dores para que um dia possa pagar-lhe tantos favores. Só podia que rezasse a um Deus onipotente para que ele curasse minha mulher que está doente. A sua dor é imensa. Segundo o que revela, eu só lhe pedi a licença para que trate dela. Ninguém pode fazer nada, minha bondosa senhora. Está numa cama deitada, à espera da sua hora. Feliz de quem acredita em Deus lá nas alturas, porque ele ressuscita os mortos das sepulturas. Por infelicidade minha, a caridade me entrega, passei uma linha. Este pobre que é sério. Espera que há duas visitas. Rouba a Deus o teu pranto. Para que ele te dê as vistas. A não me pare. No filho que me escuta. Senhora. Sabe que no certo é. Pela vossa caridade. Deixai-me beijar-me os pés. Como um ato de humildade. Isto não te deixarei. Falando no movimento. Não fui eu que curei, mas menina, Deus vai me dizer. Bendita seja a hora que a porcina entrou na minha morada. É uma força divina que tem de ser divulgada. A sua dor era tanta, mas apareceu uma santa e agora está curada. Porque já ter receio, muitas doenças curava, até que aos seus pés veio, quem ela mais desejava. Nessa hora de tristeza e amargura, pedi para que a senhora vê-se nos pode dar cura. Se a cura nos conter, é meu cunhaque e a fé, com a sua própria ternura, estou pronta a pintar geral. Tudo é esta para a visitação, mas vou primeiro interrogá-lo, saber a sua opinião. Diz-me se estás interessado, tens mesmo de ser curado, então faz uma confissão. Os teus maus serão curados, se apontares os teus pecados, nesta hora publicamente. Que a minha alma suave, do meu pecado mais grave, que é a morte do incêndio. Para que não disseste, como foi que isso aconteceu? Assim tu não satisfizeste a honra daquela que te perdeu. Que pecado tens, Natão, que recusas com sal? Diz primeiro, meu irmão, se isto
estás disposto a perdoá-lo? Sim, é Deus que assim exige. Parabéns de seres curado. O pecado que aflige, de mim estás perdoado. Malvado que matastes, aquela quem mais queria, e a todos nós enganastes, com a tua hipocrisia. Mataste um inocente, armando essa intriga. Agora estás doente, é Deus que te castiga. Por teres feito tal sarilho, perdi o meu único filho e a mais fiel amiga. Ainda não me arrependi. A decisão está dada. Agora que o vi, o erro que cometi, com a dita desgraçada. Pede a Deus o teu perdão pela falsa acusação a que ela foi desterrada. Era uma condenação, se que eu fosse desterrada, que ando nessa condição, é mentira desvendada. Agora, com tudo isto, recebe das mãos de Cristo esta cura desejada. Oh, virtuosa Senhora, tem-me nós compaixão. Nesta abençoada hora, vos pedimos o perdão. Os tempos vão ser passados e ela com os seus preceitos, curando e perdoando todos os pecados feitos. Os tempos vão ser passados e ela com os seus preceitos, curando e perdoando todos os pecados feitos. Senhora, tão grande conjura, eu venho para lhe pedir cura a vós que derem soma. Se a pessoa procurada, vós sereis comprada a dama da Porto Roma. Se essa pessoa deseja, em breve ser curada, é preciso que uma veja para a cura ser dada. Eis o meu imperador, e quem te mandou chamar? Dizei-me o rei, senhor, em que vos posso ajudar. É o meu pobre irmão, por quem estou mortificado, porque, na minha opinião, não será recuperado. Para os tormentos que passas, há uma recuperação, mas é preciso que faças primeiro uma confissão. Se for de obrigação, sem se tratar de negócio, eu faria a confissão se for a um sacerdote. Valha-te, Nossa Senhora! Repara na tua triste sorte. Quem te curasse nesta hora, ressuscitava-te da morte. Não quero ser desordeiro sobre a minha confissão, mas quero saber primeiro se tu me dás o perdão. Poderão ser confessados para a tua normalia. Se mil fossem os teus pecados, eu mesmo os perdoaria. Grande pecado existe nesta alma desgraçada, desde o dia em que partiste para tão grande caminhada. Foi esse dia eu pensei, o dia em que eu comecei a provocar minha cunhada. E tudo o que eu lhe disse, por mais que eu insistisse, não adiantava nada. Eu estive encarcerado por não ter tratado a sério e fiquei envergonhado pela falta de critério. E para vingança minha, por dizer que ela tinha cometido adultério. Perdão, Jesus Cristo, tenha bem compaixão. Eu não sei como lhe diz. Ouvir esta confissão, não estava convencido de que eu era traído pelo meu próprio irmão. Desgraçado, a vir solenemente,
ter mandado matar-me inocente. Eu é que eu fui malvado, carrasco sem coração, por eu não me ter informado desta falsa acusação. Foi eu que ordenei como a sua morte seria. Por isso, eu nunca terei um momento de alegria. Eu sou da opinião que a justiça permaneça, e por esta confissão ninguém de mim se compadeça. E por eu não ter razão, se abre o próprio chão para que eu desapareça. Mas é que prometeu, se tornasse a ver um dia, além do que aconteceu, agora tenho alegria. É Deus quem assim quer. Sou eu, a tua mulher, a filha do rei da Hungria, que apesar da tua cruz, foi salva por Jesus e pela Virgem Santa Maria. É meu desgosto profundo, afirmo de lés a lés, eu sou a vergonha do mundo, e tu, digna que és. Se Deus me deu este signo, agora não serei digno de beijar os vossos pés. Conheço a tua paixão, esta tão terrível dor, para mim teu coração tem sempre o mesmo valor. Aqui tens a minha mão, levanta-te deste chão, se ainda me tens amor. Já que tu assim insistes, é que te peço perdão. Diz-me lá que conseguiste fugir à execução. Os vossos pés queriam manchar minha reputação, e na altura discutiam sobre esta decisão. E coitânimo em seguida, salvava-me a vida nesta dita ocasião. Eu cheguei à conclusão, vingar-me-ei deste motivo. Por isso, quero que meu irmão seja queimado vivo. Escuta, pedido. Nós devemos a fazer bem. E eu para castigo, basta as dores que tenho. E por eu ter constatado que além de ser perdoado, seja curado também. A história nos encanta. Ela viveu e morreu com o corpo na terra. Depois dela ter deixado tudo com saúde e vida, sendo avançada a hora, esta nos vai ser agora esta nossa despedida. Nos cabos da desvolta, da desmora, está de volta, desde o jardim tão profano. Nós satisfeitos estamos e a todos desejamos saúde e felicidade. O perdão é necessário, até Cristo no Calvário perdoou a mulher.
abraço quero dizer um adeus a toda a gente. Nós todos somos amados ao fazer o nosso lado e a cada um buscado. Mas isto não é seguro, enquanto há futuro, somente Deus é que sabe. Chorando que não se esquece da vossa boa atenção. Lá estão suas casinhas, humildes e pobrezinhas, à vossa disposição. Oh, convida todo o povo, do mais velho ao mais novo. Thank you.